Vai tentar o lançamento lá para a área. Bicicleta! Golaço! Ederson, camisa número 10. E que golaço no Mangueirão! Ele foi para a comemoração incrédulo, né? Nem o Ederson acreditava. Que golaço! No lançamento do Madson, olha o que fez o Ederson. Mandou uma bicicleta, meio voleio. Que lindo lance!